elegância e qualidade num carro alemão dos anos 90. Mercedes-Benz E320 e toda a sua classe. Um design clássico e imponente, com uma grade integrada no capô, faróis com limpadores e piscas brancos. Sob o capô, a tradicional estrela da Mercedes. Essa é uma versão W124. Ela tem 4,74 m de comprimento, um capô bem alongado e rodas de liga leve aro 15. Na traseira, ela tem belíssimas lanternas fumês e escapamento de ponteira dupla. Acabamento de Mercedes, como sempre, impecável. Você não consegue achar um parafuso à vista nesse carro aqui. Ele tem muito detalhe em madeira. E o interessante é que esse exemplar, ele é todo em azul escuro, inclusive o couro, o que era uma raridade na Z320. O volante é grande, de 4 raios, fino. Você vê que ele já tinha airbag. No caso aqui, essa Mercedes vinha com 2 airbags frontais e já vinha com freios ABS. O volante ainda conta com regulagem elétrica de profundidade. Ele tem aqui atrás um piloto automático nessa alavanca. À esquerda dele, os botões para ligar o farol e regulagem do facho. E curiosidade, que ele tem o freio de estacionamento no pé. E aqui é o botão para você desativá-lo. Painel de instrumentos bem completo, vinha com várias luzes espia, ainda tinha um relógio e o marcador da pressão do óleo. Console central de madeira muito bem feito. Aqui os botões da ventilação, ar-condicionado. Inclusive você podia regular a temperatura dele, mesmo sendo analógico, um toca-fitas digital que era sucesso na época, com disqueteira no porta-malas, um porta-trecos, aí aqui manopla do câmbio automático, abertura dos vidros, regulagem do retrovisor, um porta-objetos com chave e o apoiador de braço. Na porta ele tem os ajustes elétricos do banco e vem com memória. O revestimento do teto é claro e ele já vinha com teto solar elétrico. Interessante que ele tem uma continuação do quebra-sol e o aviso do cinto de segurança acende no teto. O espaço traseiro engana bastante. Você olha o carro de fora, ele parece muito maior do que é, então quem vai atrás vai um pouquinho apertado e uma pessoa um pouco mais alta raspa a cabeça no teto. Detalhe que no tampão ele vinha com um kit de primeiros socorros, original da Mercedes. Esse aqui tá embalado bonitinho e nunca foi usado. O porta-malas é bem espaçoso, são 520 litros. E o step vem com uma roda de liga leve aro 15. O motorzão é um 6 cilindros em linha, 3.2 litros de 24 válvulas. Ele produz 216 cavalos de potência e praticamente 32 kgfm de torque. Ele não é tão pesado quanto aparenta ser, são 1.490 kg, ele acelera de 0 a 100 em 8,3 segundos e a velocidade máxima é de 235 km por hora. O câmbio é automático de 5 velocidades, ele é bem suave, preciso, faz as trocas de uma maneira que você não sente tranco nenhum, o que passa uma sensação ainda mais de conforto para quem está aqui dentro da cabine. Lembrando, esse carro aqui, ele tem uma tração traseira. Um carro extremamente confortável, então ele conta com uma suspensão totalmente independente, na frente ela é MacPherson, na traseira Multilink, isso passa uma confiança e estabilidade muito boas na estrada, um carro que você sente que está na mão. E ele, além disso, vem com uma direção hidráulica, que na época era um sucesso, mas que hoje em dia está um tanto quanto defasada. Então muita gente que dirigir um carro desse vai achar a direção um pouco pesada, mas eu acho que ela faz jus a um sedã desse porte dos anos 90. É um carro que bebe bem, o consumo médio dele fica na casa dos 6 km por litro na cidade e 9 km por litro na estrada. A tabela Fipe desse carro está na casa dos R$22 mil. Se você pesquisar na internet, você vai encontrar alguns exemplares variando entre R$30 mil até uns R$45 mil, dependendo do bom estado de conservação do carro. Mas é um automóvel que tem uma tendência enorme em valorizar nos próximos anos. Isso porque os donos vão conseguir colocar placa preta nele, isso vai valorizar tanto que de repente pode virar até um bom investimento.
Esse Classe E é muito prazeroso de dirigir. Um carro bem confortável, você sente aqui um poder atrás do volante, ele passa um status que é impressionante. Apesar de ser um carro dos anos 90, você sai com ele na rua, todo mundo fica olhando, vira o pescoço, como se fosse um carro muito mais valioso do que ele é. Então ele tem essa sensação de você estar olhando aquela estrela lá no capô, você sente até que você é uma pessoa mais rica, é como se fosse um carro poderoso. A sensação de qualidade é outro item impressionante. Então ela vai muito além do visual. É claro que a gente enxerga esse couro aí rebuscado, essa madeira muito bem feita, todos esses materiais nobres, mas é aqui atrás do volante, no toque, realmente no tato, que você consegue sentir essa qualidade e sentir a sensação que é pilotar uma Mercedes. Muita gente vai dizer que a manutenção de um carro desse é alta. E de fato, se quebrar alguma peça, a brincadeira vai ficar cara. Mas você é do tipo de pessoa que compra carro pela razão ou pela paixão?